A partir de agora, na Rádio Rio de Janeiro, Ensinamentos de Paulo de Tarso, com Berenice Lima. Olá, amigos, mais um momento que temos para aprender, né? Esse livro é fantástico, Paulo Estevão, o meu, nós estamos na página 418, que esse momento que o Paulo é Paulo mesmo, né? Essa transformação de Saulo para Paulo, nós fomos acompanhando, vibrando em cada situação, e agora ele já está estabelecido mesmo como uma mudança íntima, uma reforma interior, uma visão de futuro, de progresso. Ele sabe o que quer. E é muito legal, porque nesse momento, nessa situação toda que eles estão passando, olha o que o Emmanuel escreve. Paulo endereçou-lhe um olhar de serenidade indizível e falou: sacerdote, vigiai o coração para não incidirdes em repreensões injustas. Os homens como vós são como as paredes branqueadas dos sepulcros, mas não deveis ignorar que também sereis ferido pela justiça de Deus. Conheço de sobra as leis de que vós tornastes executor, se aqui permaneceis para julgar, como e por que mandais ferir. Então, ele inclusive, ele está falando, porque ele já esteve nessa situação de julgar, né? Quando ele julgou o apedrejamento de Estevão, quando ele julgou, né, a condenação dos cristãos. Então, veja que ele está numa serenidade muito tranquila. Isso é que é o mais interessante para a gente aprender, que quando nos tornarmos pessoas melhores, não julgaremos. Qual é a característica do espírito superior? Ele não julga. Por que ele não julga? Não é porque ele é bonzinho, não, e está passando a mão na cabeça. É porque ele sabe que só nós, muito imperfeitos, é que temos essa capacidade de julgar, achando que somos melhores. Então, e o Saulo era assim, o tempo inteiro ele julgava. Na hora que ele caindo em si, ele sabe sobre ele e ele se melhora. Qual é o primeiro passo de uma pessoa que está na sua trajetória espiritual, que dá um passo significativo adiante? Ela simplesmente não julga, ela compreende. E aqui, olha, ele poderia falar de cadeira, né? Sobre o que estava acontecendo. Poderia falar que o camarada é orgulhoso. Ele poderia dar aqui falar um monte de coisa, mas ele preferiu o quê? Não falar, mas educar, ensinar, principalmente dando exemplo. Então, esse é um ensinamento que serve para nós fazermos a nossa avaliação pessoal, em que nível nós estamos na escala espírita, em que nível nós nos encontramos, né, no nosso grupo, em que nível nós estamos na consciência espiritual. E aí, o Emmanuel diz, né? Antes, porém, que pudesse prosseguir, um pequeno grupo de prepostos de Ananias avançou com açoite minúsculos, ferindo os lábios. Ousas injuriar o sumo sacerdote? Pagarás os insultos. E aí, gente, as lambadas riscavam o rosto rugoso e venerando do ex-rabino, sob os aplausos gerais. Vozes irônicas elevavam-se incessantemente do seio da turba. Uns pediam mais rigor, outros, estentóricos, reclamavam apedrejamento. A serenidade do apóstolo dava pleno testemunho e mais acirrava os ânimos impulsivos e criminosos. Destacaram-se certos grupos de israelitas mais soezes,
e cooperando com os verdugos, cuspiam-lhe o rosto. Generalizou-se um tumulto. Paulo tentou falar, explicar-se mais detalhadamente, mas a confusão era tal que nada se ouvia e ninguém se entendia. Bom, é muito interessante, aqui a plateia, né? Para a gente aprender, qual é o ensinamento desse parágrafo para todos nós? Nós, né? Eu, você, vamos fazer uma reflexão. Numa plateia, né? Qual é o seu comportamento diante as pessoas estarem ameaçando, maltratando, caluniando ou falando a verdade, mas humilhando? Como você se comporta? Você fica feliz, você gosta, você se compraz. Nós temos aí as redes sociais, né? O que você repassa nas redes sociais é de qual caráter? Humilha as pessoas? Porque muitas vezes, até nas questões políticas, tomamos partidos e achamos que o nosso partido, a quem a gente defende, é a melhor coisa do mundo. E não é. Não é. E nós muitas vezes colocamos para fora aquilo que nós somos, né? E ferimos, e julgamos, e ditamos regras, e tomamos partidos. E aí é que a gente tem que parar nesse momento para a gente fazer uma avaliação e aproveitar esse ensinamento. Vejam que muitos da plateia, começaram a querer o apedrejamento mesmo. E você, tem vontade de apedrejar alguém? Tem vontade de, se não de apedrejar propriamente dito, mas de fazer com que as pessoas fiquem com raiva de alguém? Seja uma pessoa conhecida, seja um político, seja um desconhecido, seja lá o que for. É interessante, tem esses programas de... tipo o BBB, né? Tem vários programas que mostram um dia a dia e que as pessoas ligam para julgar. Então, é um programa que ele mexe com o que há de pior em cada um de nós, que é o julgamento. E do julgamento, você começa a fazer o quê? Campanhas para as pessoas. E nas suas campanhas, você começa a dar ideias para o seu protegido vencer. E a outra pessoa se dá mal. Então a gente tem que ficar muito atento aos programas que escolhemos, porque mexe com o que há de pior em cada um de nós. É o que está acontecendo aqui, né? Esse reality show aqui, que onde ele está sendo processado, e a plateia, uns defendem, outros gritam querendo que ele seja apedrejado, outros ficam calados. Mas nós como ouvintes, nós como telespectadores, nós como participantes, nós temos que saber que tudo que a gente deseja, não tenha dúvida, vai voltar para cada um de nós. Então que sejamos, que busquemos sempre a justiça de verdade, porque da maneira que nós julgamos, não tenha dúvida, você será julgado, porque isso faz parte da lei de Deus, né? É o que planta, a gente colhe, como o Saulo plantou e agora está colhendo. E o sumo sacerdote permitira a desordem deliberadamente. Os elementos principais do Sinédrio desejavam exterminar o ex-doutor a qualquer preço. O tribunal só se prestara ao julgamento de entremês, porque havia percebido o interesse pessoal de Cláudio Lísias pelo prisioneiro. Não fora isso, Paulo de Tarso teria sido assassinado em Jerusalém para satisfazer aos sentimentos odiosos dos inimigos gratuitos da sua abençoada tarefa apostólica. Solicitado pelo tribuno presente a reunião memorável, Ananias conseguiu restabelecer a calma no ambiente. Depois de apelos desesperados, a assembleia calou expectante. Então, esse capítulo nos traz muitos ensinamentos.
Esse comportamento, ele se refere não só às questões políticas, mas num jogo de futebol. Quantas brigas acontecem, né? E no fundo, não são brigas por conta do time, são brigas porque quem inicia interiormente está querendo aquilo. Então, os motivos são variados, pode ser política, pode ser futebol, pode ser qualquer coisa. Mas que a gente aprenda a frear essas emoções tão nocivas para todos nós. Paulo tinha o rosto a sangrar, a túnica em frangalhos, mas, com surpresa e pasmo gerais, revelava no olhar, ao contrário de outros tempos, em circunstâncias dessa natureza, ele demonstrava grande tranquilidade fraternal, dando a entender que compreendia e perdoava os agravos da ignorância. Olha, que ensinamento! Se a gente aprender isso aqui, olha, nós vamos nos dar muito bem nessa reencarnação, hein? Esse é um aprendizado que a gente precisa entender. Perdoar a ignorância. Porque ele sabe o quanto ele foi ignorante no passado. Então, nós só vamos evoluir com a reforma íntima, com o autoconhecimento. Primeiro, temos que saber quem somos, nos perdoarmos, nos modificarmos para crescer, né? Então, quando Jesus fala amar o próximo como a ti mesmo, nesse momento, ele está amando o outro, porque ele se ama, porque ele se perdoa, ele se perdoou na ignorância. Então, e quem é que está bem aqui? É ele. Ele sabe que vai morrer, mas o que é a morte? Então, é o conhecimento libertador. Mas esse conhecimento, ele só se torna libertador se nós tomarmos consciência e colocarmos na prática todo esse ensinamento para sermos livres, né? Então, Emmanuel diz que, supondo-se em posição vantajosa, o sumo sacerdote acentuou em tom arrogante: devias morrer como teu mestre, numa cruz desprezível, desertor das tradições sagradas da pátria e blasfemo criminoso. Não te bastam, por justo castigo, os sofrimentos que começas a experimentar entre os legítimos filhos de Israel. Paulo, no entanto, longe de acovardar-se, falou tranquilamente: juízo apressado vosso, não mereço a cruz do Redentor, porque a sua auréola é gloriosa demais para mim. Entretanto, os martírios todos do mundo seriam justos, aplicados ao pecador que sou. Temeis os sofrimentos porque não conheceis a vida eterna. Considerais as provações como quem nada vê além desses efêmeros dias da existência humana. A política mesquinha vos distanciou o espírito das visões sagradas dos profetas. Então veja que esse ensinamento que o Saulo está dando aqui para ele é o que a gente precisa aprender. Na hora que a gente aprender esse ensinamento, vamos nos libertar bastante. Porque olha só, olha o que ele fala aqui, né? Temeis os sofrimentos porque não conheceis a vida eterna. E considerais as provações como quem nada vê além desses efêmeros dias de existência. Ou seja, esses dias que vão acabar, que vão passar. Mas e depois? E a vida espiritual? Né? Como é que fica? Então, nós precisamos fazer uma reflexão para ver se a gente aprende sobre isso, ou qual é o tanto que a gente aprendeu desse ensinamento. O que é a vida espiritual? O que é a imortalidade? Você vive como um espírito imortal? E diz assim, olha, os cristãos, sabeio, conhecem outra vida espiritual. Suas esperanças não repousam em triunfos mendazes que vão apodrecer com o corpo no sepulcro. A vida não é isto que vemos na banalidade de todos os dias terrestres.
é antes a afirmação de imortalidade gloriosa com Jesus Cristo. Então, é o que nós precisamos ter, essa visão de futuro, essa visão de progresso espiritual, e aprendermos a ser justos, nos colocarmos no lugar do outro. A palavra do orador parecia magnetizar agora a assembleia em peso. O próprio Ananias, não obstante a cólera surda, sentia-se incapaz de qualquer reação, como se algo de misterioso o compelisse a ouvir até o fim. Imperturbável em sua serenidade, Paulo de Tarso prosseguiu: continuai a ferir-me, escarrai-me na face, açoitai-me. Esse martirológico me exalta para uma esperança superior, porque já criei no meu íntimo um santuário intangível às vossas mãos e onde Jesus há de reinar para sempre. Que desejais? Continuou em voz firme. Com as vossas arruaças e perseguições, afinal, onde o motivo para tantas lutas estéreis e destruidoras? Os cristãos trabalham, como o fez Moisés, para a crença em Deus e em nossa gloriosa ressurreição. É inútil dividir, fomentar a discórdia, tentar empanar a verdade com as ilusões do mundo. O Evangelho do Cristo é o sol que ilumina as tradições e os fastos da antiga lei. Então, ele está aqui nos ensinando que a gente aprenda que é iluminar, né, as leis, que a lei ela seja algo muito íntimo de cada um de nós, porque cumprir as leis de rituais é fácil, né? No sábado faz isso, domingo faz aquilo, não come isso, não come aquilo, fala dessa forma, tudo isso é muito fácil fazer, mas viver em paz, viver como cristão, realmente, e tem que ser a nossa meta, porque só existe essa saída. E aí, nesse momento, não obstante a estupefação de muitos, estabeleceu-se nova balbúrdia. Os saduceus atiraram-se contra os fariseus, com gestos e apóstrofes delirantes. Em vão, o sumo sacerdote procurava acalmar os ânimos. Um grupo mais exaltado tentava aproximar-se do ex-rabino, disposto a estrangulá-lo. E aí a gente percebe e aprende com isso que quem não tem razão sempre ataca, né? E aí a gente tenta aprender esse ensinamento e fazer uma reflexão que cada um faça, pensando assim, ó, eu estou sempre atacando? Bom, o Emmanuel continua dizendo que foi aí que Cláudio Lises, apelando para os soldados, fez ouvir na assembleia, ameaçando os contentores. Surpreendidos com o fato insólito, porquanto os romanos jamais procuravam intervir em assuntos religiosos da raça, os tréfegos israelitas submeteram-se imediatamente. O tribuno dirigiu-se então a Ananias e reclamou o encerramento dos trabalhos, declarando que o prisioneiro voltaria ao cárcere da Torre Antônia até que os judeus resolvessem ventilar o caso com mais critério e serenidade. Então, veja que está todo mundo lá envolvido nesse caso, né? E se você estivesse lá, que lado você estaria? Como você estaria se comportando? O Emmanuel continua dizendo que as autoridades do Sinédrio não disfarçaram seu enorme espanto, mas como o governador da província continuava em Cesareia, não seria razoável desatender ao seu preposto em Jerusalém. Antes que se verificassem novos tumultos, Ananias declarou que o julgamento de Paulo de Tarso, consoante a ordem recebida, prosseguiria na próxima sessão do tribunal a realizar-se daí a 3 dias. Os guardas retiraram o prisioneiro com grande cautela, enquanto os israelitas mais eminentes buscaram conter os protestos isolados dos que acusavam Cláudio Lísias de parcial e simpatizante do novo credo.
Reconduzido à cela silenciosa, Paulo pôde respirar e refazer o ânimo para enfrentar a situação. Experimentando justa simpatia por aquele homem valoroso e sincero, o tribuno tomou novas providências a seu favor. O ex-doutor da lei estava mais satisfeito e aliviado. Teve um guarda para atendê-lo em qualquer necessidade. Recebeu água em abundância, remédio, alimentos e a visita dos amigos mais íntimos. Essas mostras de apreço muito comoviam. Espiritualmente, sentia-se até mais confortado. Doía-lhe, porém, o corpo ferido e fisicamente estava exausto. Depois de palestrar alguns minutos, conforme a permissão recebida com Lucas e Timóteo, sentiu que certas preocupações dolorosas lhe amarguravam o coração. Seria justo pensar em uma viagem a Roma, quando seu estado físico era assim precário? Resistiria por muito tempo às tremendas perseguições iniciadas em Jerusalém? Contudo, as vozes do mundo superior haviam-lhe prometido essa viagem à capital do Império. Não deveria duvidar das promessas feitas em nome do Cristo. Certa fadiga, aliada à grande amargura, começava a infirmar-lhe as esperanças sempre ativas. Caindo, porém, numa espécie de modorra, percebeu, como de outras vezes, que uma viva claridade inundava o cubículo, ao mesmo tempo em que suavíssima voz lhe sussurrava. E ele escuta: regozija-te pelas dores que resgatam e iluminam a consciência. Ainda que os sofrimentos se multipliquem, renova os júbilos divinos da esperança. Guarda o teu bom ânimo, porque assim, como testificaste de mim em Jerusalém, importa que o faças também em Roma. E aí, nesse momento, ele sentiu que novas forças lhe retemperavam o combalido organismo. À claridade da manhã do dia, Estefânio procurava-o com certa ansiedade. Recebido com afetuoso interesse, o rapaz informou o tio das graves projetos que se tramavam na sombra. Os judeus haviam jurado exterminar o convertido de Damasco, ainda que para isso houvessem de assassinar o próprio Cláudio Lísias. O ambiente no Sinédrio era de atividades odiosas. Projetava-se matar o pregador da gentilidade, à plena luz do dia, na próxima sessão do tribunal. Mais de 40 comparsas dos mais fanáticos haviam prometido solenemente a consecução do sinistro desígnio. Paulo tudo ouviu e, calmamente chamando o guarda, disse-lhe: peço-te conduzir este moço à presença do chefe dos tribunos para que o ouça sobre um assunto urgente. Então, nesse momento, né, ele sabe que decidiram matá-lo, ele sabe sobre isso, mas ele está de uma forma tranquila. Por que ele está dessa forma tranquila? Porque ele sabe que a morte é do corpo, que ele é um espírito, ele sabe que tudo passa, ele sabe que a ignorância do povo estava decidindo matá-lo. Ele sabe o quanto ele já foi ignorante no passado e hoje ele sabe que ele sabe sobre ele. Isso é a verdade que liberta, porque ele está de uma forma tranquila. Então, que aprendamos com Paulo para adquirirmos essa serenidade, a justiça, sabermos sobre nós e tomarmos atitudes decididos a rumar sempre para o nosso progresso espiritual. E muita paz. Você ouviu na Rádio Rio de Janeiro Ensinamentos de Paulo de Tarso com Berenice Lima.